Bem-vindo aqui a mais um vídeo super bacana, Perfis Pinguim. E olha, esse aqui, gente, é a apresentação de material mais bagunçada que eu já fiz na minha vida. Porque é sobre isso, é sobre realidade, é sobre sobra de material, é sobre reaproveitamento. E você já viu o título aí, é o melhor jeito, na minha concepção, né, de como você usar os restinhos de fio. Porque, pra mim, de acordo com a minha experiência que eu tenho aí na área, não há forma melhor de você usar esses restinhos de fio do que fazer, gente, lindas aplicações e transformar a peça. Eu vou explicar um pouco sobre isso para vocês, porque ao contrário, né, de você utilizar sobra de fios para refazer uma peça de crochê que você faria com fios, né, inteiriços ali, você trazer realmente uma aplicação é o que, para mim, no meu ponto de vista, faz jus aí a realmente essa é a questão de reaproveitamento, que envolve o upcycling, envolve outras questões aí também, né? Mas o que eu mais gosto de pontuar aqui para vocês nesse ponto, porque você vai realmente usar desde restinhos mínimos de fio, que nem esse coraçãozinho lindo que vocês já podem ver aqui, como também para algo um pouco maior, e como você vai acabar vendo no decorrer desse vídeo, grandes partes também com sobras melhores aí de material. Então aqui ele tá justamente aqui nessa qualidade com essas sobrinhas, porque de fato a gente utilizou elas. Olha esse aqui como ainda tinha bastante, que eu utilizei bem pouco ele num projeto que eu fiz com a Pinguim e acabou sobrando bastante dele, então conservei ele pra a gente aí trabalhar, né? Então aqui, ó, olha, gente, o rótulo amassado. É a realidade aqui nua e crua de aproveitamento mesmo para vocês, pessoal. Meus fios, eu gosto de passar papel filme nele quando sobra, tá? Pra ele não pegar cheiro de guardado, não pegar umidade, nada. Então, é uma diquinha que eu já dou no começo do vídeo aqui para vocês, é: sobrou fio, coloca no papel filme aí que vai conservar bastante, tá bom? Então, o protagonista aí dessa aula é o fio certificado da Pinguim, 100 gramas. Maravilhoso, 70% acrílico e 30% lã. Ele tem um tec de 600 e é um novelo com 167 metros. Então aqui tá as indicações de agulha para ele, que vai do 6 ao 7, né, no tricô, e agulha 5 como base, né? A gente volta a falar assim, é uma sugestão. Você vai usar o tamanho da agulha que você quiser, inclusive não foi esse tamanho que eu usei aqui, né, para fazer as minhas peças. E você encontra aí nos melhores armarinhos aí em destaque, onde a gente encontra com mais facilidade, com cores e opções aí bem atualizadas, é no nosso parceiro aí, o Bazar Horizonte, tá bom? Então aqui, ó, eu vou trazer para vocês a agulha. Agulha aí de 4 milímetros aí, tá? Eu tô usando essa agulha de 4 milímetros da Tulip. É uma tesourinha, que é para você cortar e fazer os arremates, né, pessoal? De praxe aí, qualquer aula. E eu não vou mostrar esse material, não. Acompanha aí a videoaula até o final, que você vai ver o segredinho do próximo material que você vai precisar para essa peça, que ficou incrível. Então vamos aí para nosso vídeo explicativo dessa preciosidade que vocês vão ver aqui agora. Então, pessoal, estamos aqui com essa jaqueta linda. Olha que incrível que tá. Então esse vídeo vai ser mais para mostrar para vocês o detalhe, cada peça aqui dessa jaqueta, dessa sobreposição que a gente acabou fazendo aqui para fios pinguins, tá bom? Então, se você tá vindo aí do blog, aqui você vai encontrar detalhes. Eu vou falar também aqui nesse vídeo sobre a aplicação, uma colagem, porque tem muita dúvida sobre isso, né? E também como conservar. Então, não deixe de assistir esse vídeo aí até o final, porque você vai com certeza aí obter bastante informações bacanas aqui nesse vídeo também, tá bom? Em primeiro momento, nós vamos mostrar aí essas peças lindas. Olha como o fio certificado, ele fica incrível aqui nessas aplicações. Então ele de fato lembra um bordado. E a gente trouxe aqui diversos desenhos para vocês verem, ó. Nós temos essa concha, né? Nós temos aqui folhas secas. Eu trouxe uma folhagem com esse tom, né? Aqui, a famosa marca de batom. Temos um coraçãozinho aqui. É você se aprofundar naquilo que você gosta de fato e você
colocar aí a criatividade na prática, né? Então, por isso que eu fiz essa chamada, que esse para mim é o melhor jeito de utilizar essa brinha de fio, porque você consegue dar uma cara nova para algo aqui realmente usando aí pouquinhos fios, né? Então, olha para isso aqui, como você usa poucos, né? Material mesmo, é que você tem esse peixe mesmo aqui, gente. Olha, muito pouquinho material foi usado para fazer ele. Aqui tá as rosas, né, também que a gente usa para aplicação. Olha que linda que ela fica. Olha esse óleo grego aqui, gente. Que lindo, né? Muito maravilhoso. Ficou super combinando aqui. A ideia é justamente essa, né? Você usar elementos, misturar desenhos que você gosta para ficar uma peça bem estilosa aí, que realmente, né, expressa a sua personalidade aí através dela. Você pode, lógico, também fazer encomendas dessa peça, porque ela com certeza vai agradar bastante pessoas. E você pode oferecer também, em contrapartida, algo super personalizado, fazendo um briefing aí com a sua cliente do que ela gosta, quais são, né, os elementos que ela acha bacana de ter, e você usar a sua criatividade e entregar algo super bacana para sua aí, cliente. Então, olha aqui também que lindo que tá essa jaqueta, que é uma jaqueta super antiga que minha mãe tinha. E veja que ela tem bastante costura, bastante design aqui, layout, né, diferentes. Então, a gente explorou também essa parte aqui, dando um coraçãozinho aqui, que no corpo fica super bacana, que você já deve ter visto lá a foto. Se você tá aqui no YouTube e você não viu essa postagem, o link eu vou deixar aqui na descrição, tá? Para você ter acesso a todo o conteúdo. Por quê? Lá nesse blog é onde você vai encontrar os gráficos que eu deixei para esse desenho. Então lá você vai encontrar todos, ou a grande maioria desses gráficos, né? Porque todos realmente não vai ter. A exemplo dessa rosa, que eu vou deixar também aqui na descrição o link para você ter acesso a essa aula. Eu tenho mais de um vídeo aqui no meu canal ensinando a fazer essa rosa, tá? Então eu vou deixar lá para você, mas a borboleta, o raiozinho aqui que vocês estão vendo, né? Esse olho também grego é muito fácil de você encontrar. Eu vou deixar o gráfico lá também, né? Mas você pode fazer do seu jeito, aquele circular também fica super bacana. Aqui, ó, você tem a estrelinha também, o gráfico vai estar lá, né? Tem o gráfico dessa concha também, que é uma concha que ficou linda, né? Muita gente também ficou me comentando sobre essa concha. Vai estar lá também. E ó, vocês podem ver que eu tô mexendo muito na peça e ela tá aqui intacta. Esse peixinho aqui, ó, eu fiz de cabeça, mas eu vou tentar deixar o desenho dele lá para vocês também conseguirem fazer. E essa concha também vai ter, esse coral, na verdade, vai ter o gráfico lá também. E aqui, ó, ainda sobrou algumas pecinhas que eu deixei. Deixa eu arrumar aqui a jaqueta para vocês ficarem admirando ela. Aqui, ó, o beijo também, a marca do batom, vai estar lá também para vocês fazerem, tá? É, aqui, ó, para mostrar para vocês como que a gente faz a aplicação. Então, eu deixei algumas pecinhas para fora para deixar de mostruário para vocês, tá? E também eu vou mostrar para vocês como que o coral fica antes de ser aplicado. Então, veja que ele seria muito difícil de você costurar ele na peça, né? Então, essa dica que eu vou dar aqui no vídeo agora é muito importante. Então a gente vai passar para a parte das dicas agora aqui do nosso tutorial, tá bom? Que é a utilização da cola aí de artesanato. Essa cola de silicone é uma cola muito, né, adequada para esse tipo de trabalho aqui. Por quê? Ela vai garantir que você consiga usar essa peça por um bom período de tempo sem precisar você se preocupar com a costura dela, tá? Mas se você tiver com essa disposição de realmente vender esse material para outra pessoa, a utilização da cola vai ser apenas para dar uma segurada aqui nessas aplicações da peça, para que você consiga costurar ela com mais facilidade, tá? Não deixe de costurar se você for realmente vender essa peça para alguém. Aqui essa cola é para uso pessoal mesmo. É para você usar do seu jeito, né? Para você ali fazer uma coisa super rápida e conseguir sair com ela no mesmo dia, tá bom?
E como é que eu fiz aqui, né? Eu, na parte das rosas, né? Que eu vou usar de exemplo aqui. Eu fiz a aplicação em toda essa área aqui e colei. Lógico, eu fiz os arremates que eu precisava e vim aqui e apliquei ela na peça. E deixei, gente, ela secar normalmente para daí eu ir para as partes aqui. No caso, eu, como eu dobrei a jaqueta dessa maneira, eu coloquei todos esses de uma vez só, esperei secar, virei e daí eu fui fazendo as aplicações. Aqui no braço, é bacana você vestir e você vir com uma canetinha que sai com ferro ou algum lápis que você consiga depois apagar aqui e ver também, né? E você vir marcando a linha lateral do seu braço, porque a gente quer que quando a gente vestir a peça, ela fique com os desenhos aparentes nessa região aqui. Então é importante que você use e faça um risco aonde você quer que fique, faça a demarcação do que você vai aplicar, para que você fique, quando vestir, com ela, por um sentido super interessante aí, para as pessoas verem também o conteúdo que foi trabalhado aqui, tá? Então a gente tem como fazer dessa forma, tá? Que eu tô explicando para vocês, para que vocês consigam aí trabalhar das duas maneiras, tanto na parte da costura quanto na parte somente da cola. Se for usar a costura, não há necessidade de você vir, né, e aplicar cola em toda a região, porque essa cola ela enrijece bastante essa peça ali no tecido. Então, o que é que você vai precisar fazer? É você deixar aonde você vai passar a costura sem cola nenhuma. Então você não vai chegar até a borda aqui. Você vai vir aqui mais para baixo para daí você aplicar, né? Então perceba que aqui, ó, a folha, ela não tá costurada na peça, ela foi aplicada depois nessa forma aqui para ficar bem bonito, né? A cerejinha também, ó, eu não colei essa parte porque provavelmente ia vazar cola para os lados e deixei ela solta. Então ela fica fixa aqui na folha e no, na cereja, mas o galinho dela tá soltinho aqui, que dá pra pessoa também brincar e utilizar de outra forma também essa parte aqui, tá bom? Então é isso. Aqui, outra dica que eu quero falar pra vocês no vídeo, que esse peixe, veja que ele vazou aqui material da cola um pouco para fora da peça. Por ele ser muito pequeno, e eu só ia fazer o trabalho de cola aqui mesmo, eu acabei vazando aqui com ela. Como que você vai remover isso daqui? Como não vai dar tempo de secar aqui no vídeo, eu não vou mostrar para vocês aqui, mas vocês podem utilizar um cotonete e removedor de esmalte, tá? Que você vai conseguir, com certeza, tirar aí todo esse aspecto de cola, tá? Então, caso aconteça com você na sua peça, fique tranquila. É só você correr atrás de um removedor de esmalte com um algodãozinho e vir passando, que todo esse excesso de cola vai sair, tá? Então, era isso que eu queria falar para vocês aqui, queria mostrar. Eu espero que vocês tenham gostado aí dessa parceria, dessa mais uma peça, que eu particularmente estou encantado com ela. Olha que linda que ela fica, gente. E dá para você fazer várias coisas, gente. Várias coisas com essa peça aí. Aqui ficou lindo também essas borboletinhas, ficou solto, ficou alegre também. Eu não coloquei muito material aqui porque o cabelo da minha mãe é muito grande, né? Então leve isso em consideração também, que é outra dica que eu vou deixar aqui no vídeo. Se você tem ou vai fazer para alguém que tem cabelos longos, não se preocupe muito com a parte das costas, porque o cabelo vai tapar muito esse trabalho que vai ser feito aqui, né? Então não deixe de colocar, lógico, que em algum momento a pessoa prende o cabelo também, mas não se preocupe tanto, tá? Para que você não desperdice aí um pouco de bater cabeça, ficar calculando aqui, espalhar materiais, né? Para uma pessoa que vai, na maior parte do tempo, cobri-los, né, com cabelo. Outro ponto que eu quero falar com vocês aqui também, que eu acho que eu não posso deixar de comentar também aqui com vocês. Esse trabalho de aplicação, eu vou repontuar aqui para você o porquê que eu acho da melhor forma possível. Porque eu, particularmente, eu não tenho costume de guardar resto de materiais, né? Mas, recentemente, eu fiz
trabalhos para pinguim usando essa matéria-prima, que foi o fio certificado, que é a peça que está aparecendo aqui na tela para você, né? Esse colete que ficou lindíssimo, né? Você veja que eu trabalhei bastante cores nele, então eu tinha ainda sobras com quantidades bacanas desse material, a exemplo do que eu vou trazer aqui no vídeo para mostrar para vocês também, né? Mas olha como você pode aproveitar materiais. Eu tinha bastante sobrinha do fio Bela também, dava para você aplicar. Nós trazemos aqui nessa videoaula o fio certificado por conta do brilho que ele tem, do toque macio. E por ele ter lã na composição natural, ele dá esse aspecto de bordado muito bonito também para a peça, mesmo quando ela é aplicada. Então, por isso que a gente quis trazer basicamente aqui esse fio como principal protagonista das aplicações. Porém, né, você que trabalha aí com vários fios que a Pinguim tem, que são fios são incríveis. A exemplo que eu vou dar aqui, que eu também deixei nessa peça para mostrar para vocês, que foi o fio da Andara, que é esse fio que tá aqui, ó. Que foi feita essa borboletinha. Olha como ele é um fio mais mesclado, né? Você encontra esse fio no armarinho ainda, tá? Pode procurar. Apesar dele ser da coleção aí de 2022, mas ele tem ainda aí nos armarinhos encontrado ele com facilidade. Então pode procurar, que esse fio ele é muito legal também de trabalhar, tá? Mas se não encontrar também não tem problema, porque a Fios Pinguim tá com lançamentos incríveis e com certeza vai sobrar algum material aí para você, porque sempre sobra, né? E você vai poder utilizá-los para fazer uma aplicação linda aí nas suas peças, tá? Então era mais essa observação que eu queria fazer antes da gente nos despedir aqui do nosso vídeo. Então, muito obrigado. Um grande beijo para vocês aí e boas crochetadas por aí. Tchau, tchau.